Bom dia, boa tarde ou boa noite, aqui é o Luiz do Mal, em mais um vlog aí, né, precisamos conversar. Então, eu gostei bastante, né, da recepção do vlog anterior, tá, teve bastante views e tal, muita gente comentou, e, né, vou continuar fazendo aí, tentar fazer pelo menos um vlog por semana. O tema desse vlog aqui, né, são os jogos que eu tô ansioso, né, pra essa segunda metade do ano. Tá, os lançamentos que eu tô mais ansioso aí, né, pra pôr as mãos pra poder jogar esses jogos. Bom, eu separei aqui uma listinha, tá, uma listinha bem básica aqui, né, um rascunho bem primário, mas enfim, né, aqui estão os jogos que eu tenho maior interesse aí em jogar. O primeiro deles, The King of Fighters 14, tá, então... Eu gosto bastante de The King of Fighters, eu gosto muito de jogo de luta, mas The King of Fighters, mais especificamente, é um jogo assim que eu jogava desde moleque, tá? Joguei bastante o 96, o 97, o 2000, 2002, o 13. Então, cara, pelo que eu vi do The King of Fighters 14 até agora, tá ficando legal o jogo, tá? Não tá lá muito bonito, né? Os modelos 3D tem alguns que... eu acho que precisariam melhorar bastante, porém, a jogabilidade, aquilo que é clássico na série, tá lá, tá? E o sistema tá me lembrando até um pouco o The King of Fighters 97, que você tem que estourar a barra pra poder dar alguns especiais, fazer alguns cancelamentos. Eu achei isso daí bem bacana, tá? Pra mostrar que eu tô realmente aí no hype, né? Passei boa parte do final de semana terminando meu controle arcade. Tá, então todos os botões aqui são Samba, com Munch Rap Competition. Tá? Aqui atrás, meu trick, né, os botões, Select, Start. A parte interna, cara, ficou legal aqui essa parte interna. Eu tinha um outro controle que eu inclusive tinha comprado, mas o meu ficou melhor. Depois eu vou fazer um vídeo mostrando isso daqui pra vocês. Tá? Bom, o The King of Fighters, a SNK, né, eles tiraram o Playmore aí do nome, novamente, a SNK tá soltando material direto, então eu aconselho vocês a entrarem lá no site, tá? Tem papel de parede, já tem a lista de movimentos de alguns personagens, tá bem bacana, eles estão fazendo um trabalho show aí, né, só achei meio crua a edição de colecionador deles, né, faltou uma estátua ali na edição de colecionador. Mas enfim. Segundo jogo da lista, Deus Ex Mankind Divided. Tá? Eu gostei bastante do Deus Ex anterior, o Human Revolution, porque assim, ele te dá a possibilidade de você sair ou tipo Rambo, sair atirando, matando todo mundo, de você não matar ninguém no jogo inteiro, né? Quer dizer, com exceção dos chefes aí na primeira versão do jogo, ou a minha preferida, né? Você agir aí como se fosse uma pantera. Então, você não dispara nenhum alarme, né? Você não alarma nenhum inimigo e tal. Mas você mata todos eles. Você mata todo mundo sem enfrentar no seu caminho, sem levantar a atenção aí de ninguém. Eu gostei bastante desses modos de jogo. Então, eu tô bastante ansioso pra esse Deus Ex, tá? Esses dois jogos que eu citei, o King of Fighters e o Deus Ex... eles vão sair no dia 23 de agosto, né? Infelizmente, jogo bom sai tudo na mesma época, infelizmente. Próximo jogo da lista, Persona 5. Tá? Gostei bastante do Persona 4 Golden, o melhor jogo do PlayStation Vita disparado até hoje. E o Persona 5, cara, pelo que eu vi nos trailers, o estilo visual, assim, tá incrível. Combate parece que tá bem dinâmico também, apesar de ser um RPG de turno. E, cara, eu tô com o hype lá em cima pra Persona 5. É um jogo que eu tô realmente esperando, tô com muita vontade de jogar. Provavelmente é um jogo que eu vou pegar aí no lançamento mesmo. Próximo jogo da lista, Final Fantasy XV. Tá, joguei a Platinum Demo. Cara, muito bonito. Os materiais, a luz, as partículas. Cara, difícil de acreditar que aquilo ali tá rodando no PlayStation 4. Muito bonito mesmo, tá? Então, é um dos jogos
né? De novo, RPG. Vocês já sacaram, né, que eu adoro RPG. Que eu também tô muito ansioso aí pra colocar as mãos nele, tá? Persona 5 lança dia 15 e Final Fantasy 15, se eu não me engano, lança dia 30 de setembro, tá? Então, de novo, períodos de lançamentos próximos aí, né? Aí minha carteira. Então, vamos lá. Mais dois jogos aí que eu tô com bastante vontade de jogar, o Horizon Zero Dawn. Tá? Faz tempo que eu não vejo notícia nenhuma a respeito do Horizon. Porém, né, aquele gameplay na E3 do ano passado, cara, aquilo ali me ganhou. É como se fosse uma pré-história cibernética. Aquilo ali, cara, show. Demais. Outro jogo que eu tô muito empolgado pra poder jogar esse ano. E por último, né, saíram notícias recentes aí, notícias quentinhas a respeito desse jogo, que é o The Last Guardian. Tá? O The Last Guardian, saíram alguns vídeos essa semana mostrando como tá o desenvolvimento do jogo, tá? Então ele tá anunciado ainda para 2016, provavelmente vai ser no final do ano, talvez saia aí no Natal, não se tem a data exata, mas os desenvolvedores falaram que eles conseguiram basicamente aquilo que eles queriam, que era o quê? Deixar o trigo, que é aquele bichão, né, com as penas, deixar o trigo orgânico, né? Nossa, parece até propaganda de supermercado agora, né? Sei lá, de quitanda, né? Que casou o nome do bicho com... enfim, não vem ao caso. Então eles conseguiram deixar o personagem trigo com uma movimentação, com um comportamento orgânico, tá? Isso é algo que eles vinham penando para fazer, eles estavam tentando fazer isso há muito tempo e não estavam conseguindo. E parece que dessa vez foi. A parte que seria a parte mais difícil tá feita, tá pronta. Então, acho que a gente pode manter um pouquinho do hype para esse lançamento esse ano. Eu acho que sai esse ano ainda, mas não é certeza, né? Foi anunciado para 2016, mas a gente sabe a série de cancelamentos que teve, todos os problemas. Também tô um pouquinho ansioso pro Dragon Quest Builders, que mistura o Dragon Quest, né, é outro RPG, óbvio, né, adoro RPG, com Minecraft. Né. Então você tem basicamente que reconstruir um mundo que foi destruído, e o esquema de reconstrução é justamente aquele esquema de bloco, de você misturar uma coisa com a outra para fazer outro tipo de elemento, né, fazer algum material. Então, tô aguardando lançar aqui na América do Norte, né? Sempre que lança na América do Norte, acaba lançando na América do Sul também. E esperar os reviews internacionais para ver se eu compro ou não. Mas pelo que eu tenho visto, né, alguns gameplays aí japoneses e tal, o jogo tá legal, ele tá bem legal, né? Mas vamos esperar. Vou esperar esse daí, eu vou esperar com um pouquinho mais de cautela. E vocês, me contem aí nos comentários quais são os jogos que vocês estão mais ansiosos pra poderem jogar, né, nessa segunda metade do ano. Então esse vlog vai ficando por aqui. Provavelmente no próximo vlog eu vou falar de controles arcades, né? Posso até deixar aqui como que eu fiz o meu controle arcade, dar todos os passos aí, mostrar o anterior e tal. Tentar deixar os vlogs aí um pouquinho mais concisos, né? O último ficou com uma duração muito longa, mas teve uma repercussão aí bem legal. Teve bastante visualização, o pessoal curtiu, né? Então vou tentar manter aí toda semana, fazer pelo menos um vlog. Então é isso. Obrigado pela atenção de vocês, tá? Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, tá? Faça parte dos melhores inscritos do YouTube. Dê um joinha no vídeo se você curtiu. Se não curtiu, pode dar um dislike também, que a gente vai sempre melhorando, tá? O importante é o feedback. E a gente se vê no próximo vlog. Valeu, falou!